Salubre para o animal, apoio dos policiais aqui de Campinas. O animal foi retirado depois de muito esforço aí da equipe. E vamos para o próximo aí, tem inclusive constatado furto de energia aí, vai ser tudo apurado. O proprietário não se encontra, mas o mais importante foi a vida do animal salvo. Vamos para o próximo.